Neste momento estamos recebendo o prefeito de Caxias, Fábio Gentil, acompanhado do vice-governador do estado do Maranhão, Carlos Brandão. Vice-prefeito de São Paulo, Sotter Lacerda. Recebemos também o deputado estadual Zé Gentil. Ainda pouco, todas estas autoridades estavam no auditório da Prefeitura de Caxias para entrega conosco também da deputada estadual Adelma Soares. Senhoras e senhores, antes do descerramento da placa, nós convidamos o Padre Rios. Antes, nós fazemos que a diretora do Hospital Infantil Tarciana Lobato está aqui também participando deste ato, recebendo, acolhendo a todos os vereadores da cidade de Caxias.